Salve, rapaziada, tá começando mais um videozinho aqui, rapaziada. É o seguinte, hoje vamos colocar o GT86 de novo pra poder rodar nas ruas, rapaziada. Pra quem não sabe, acabou o famoso Chaken nosso aqui do Japão. Acabou, né, o licenciamento dele, não é licenciamento, a vistoria dele que tem, de dois em dois anos tem. Ele acabou, venceu, então eu vou ter que tirar de novo essa vistoria aí. Quem segue os vídeos anteriores aí, viu que a Tantinho foi embora. E agora vamos montar de novo o GT86, vamos voltar ele mais ou menos original, pra poder tirar essa vistoria. E aí depois a gente vai mexer mais algumas coisinhas. Eu que preciso mexer mais algumas coisinhas no Hot Rod que eu quero arrumar. Já conversei com o tio aí, parceiro Rick Car, lá de Mie. Talvez vamos mexer o doce aí. Não sei ainda, rapaziada, mas vamos mexer o doce aí. E aí a gente vai tentar fazer mais algumas coisas no Hot Rod. Porém, rapaziada, eu quero lembrar vocês que vai vir uma outra baratinha assim, uma 3.0, uma outra diferenciada dessa vez. Tô com outros planos assim, nada a ver agora, um plano montar um carrinho meio esportivo, um casezinho assim, uma baratinha meio doideira, sabe? Que essa última agora que eu montei ela meio VIP, meio euro, tá ligado? Então, vamos montar um negócio agora meio que... Sei lá, não sei. Será que vai vir manual? Não sei ainda, não sei. Mas já vai deixando aquele like no maroto do videozão, rapaziada. Compartilha esse vídeo. Vou pegar agora a baratinha da Batian ali, que ela tá emprestada. E vou lá buscar as rodas agora lá na casa da minha mãe, que tá lá. Então já vai seguindo o videozão aí. Se inscreva no canal, hein, rapaziada. Tamo junto, mano. E bora pro vídeo, velho. Novo aqui, no meio dessa minha bagunça aqui. Tem até peça da tanta ali. E vamos lá buscar lá as coisas lá, rapaziada. Olha essa casa, tá uma zona, velho. Isso aqui é tudo coisa que tava dentro da tanto, que preciso voltar lá, arrumar agora no outro key. Eu preciso arrumar esse o 86, eu preciso arrumar até semana que vem, porque eu vou precisar usar ele, tá ligado? Então vamos que vamos, rapaziada, sem doideira, na correria, né? Então vamos que vamos. Olha aqui, e toda hora que eu olho essa diorama, mano, é muito louco, velho. É o meu Sansan, papai, no drift, fazendo dores, velho. Parceiro Serjão aí, da Craft. Craft, né? Tá aí, rapaziada, muito top essa arte dele, mano. Então vamos que vamos. Sem mais enrolação, bora. Tem uma lona aqui pra levar. Tô levando até essa panela aqui que eu tinha pego pra minha mãe e entreguei lá. Na verdade, esse carrinho aqui, mano. Esse carrinho aqui tá emprestado pra Batian. Pra quem não sabe, a Batian teve um acidente aí e acabaram batendo nela. Ela parada, o cara deu ré e bateu nela, mano. Então vamos que essa baratinha aqui. Isso aqui, o que, que é isso aqui, ó? Nem sei que carrinho é esse aqui, cara. Isso aqui é um Rox. Nissan Rox. Vamos lá. Vamos ver como é que tá. Como que abre isso aqui agora? Nem sei nem como é que abre isso, mano. Oxi, não tem onde abrir isso aqui, cara. Que doideira é essa? Olha aqui, ó. Ai. Vamos lá. O carrinho tá cheirando novo. Tem 39 mil rodados só. Oxi. Quase que não funciona, pô. É bonitinho dentro, né? Olha aí. Bonitinho dentro, velho. Carrinho novo de ano. Ó, isso aqui, ó. Isso aqui lembra do Del Rey da minha tia. O Del Rey da minha tia tinha isso aqui. Vou colocar o cinto atrás, cara. Vambora. Vamos colocar essas coisas aqui. Ah, bonitinho o carrinho, né? Mas não é esse aqui não, rapaziada. Baratinha nova não é essa. Vai ser outra mais pra frente. Como que é esse aqui? Assim. Já vamos meter umas rodas aqui na... Estrear esse trem, né, pai? Vou estrear o carro do... carro de aluguel. Vou meter umas rodas aí, já era. Vamos que vamos. Ixi, depois a gente tirar o carro da minha cunhada aqui, vamos jogar pra cá. Aí vamos puxar o bichão pra fora, que eu vou erguer ele, vamos colocar a roda pra dentro. Vamos lá buscar a roda lá agora, rapaziada. Essa roda o Igor que vai emprestar pra mim, tava no Prius dele. Não é, vai com essa baratinha aqui. Vamos ligar já um tornando no último aqui, velho. Isso aqui é alugado, tá, rapaziada? Carro alugado. Oxe, Jesus. Ah, a galera do Brasil não sabe, né, rapaziada? Mas o nosso limpador de vidro é aqui pro lado esquerdo, cara. No Japão, o limpador de vidro é pro lado esquerdo e a seta é pro lado direito, cara. É, isso é uma curiosidade que só quem vem pra cá depois fica sabendo. É de perto aqui. Vambora. Ah, gostosinho, né? Quem dera pra pegar uma baratinha dessa aqui, ia ser bom, né? Esse aqui é carro novo, né, rapaziada? Carro zero. Então já não dá. Eita, estão construindo uma outra casa ali no fundo ali. Vamos que vamos. Aquele rolê de carro alugado. Bora, bora. Eita, cadê a chave? Tá mostrando que não tem chave? Ah, mas a chave tem que estar aqui, porque o carro funcionou, pô. Doideira, mano. Aqui, mano. Só eu mesmo, né, rapaziada? Eu falei da chave, a chave tá aqui no contato, cara, olha lá. Tô esquecendo, essa aqui é a chave canivete, mano.
tiozão, tem que gelar esse trem, tá calor, velho. Tá calor demais, mano. Você é doido? Rapaziada do céu, velho. Falar pra você, mano. A minha tantinha lá é antiga, sabe? Era velhinha, mas o ar funcionava filé. Esse carrinho aqui novinho, o ar é uma bosta, velho. Tá atorando no último ali o ar agora ali, ó. Nada de gelar essa bosta, velho. Ele fica desligando essa merda desse motor aqui. Aí quando desliga o motor, fica só vindo só vento. O negócio aqui, ó, o ar gelado não vem. Tem que tirar o pé do freio pra poder funcionar, porque não gela nunca, cara. Tá maluco, velho. Eu achando que a minha tantinha não gelava o ar. Isso aqui que não gela mesmo o ar. É doido. Bom, vamos testar o carrinho, já que o arzinho é uma merda. Vamos ver se o bagulho anda, né, pai? Vamos ficar aqui em pé aqui pra ver se... Bom, pelo menos acho que anda, né? É, isso aqui anda mais que a tantinha. Aí que vai. O anelzinho dele é bonitinho, né, cara? Esse volante aqui é igual da Serena, ó. Mas pegou lá pro tio. Chegamos aqui da mãe. Rapaz, o Igor tá com o Lance, hein? Quer torar aqui, cara? Ó, o Prius tá aí. Vamos pegar a Prius, a roda que é do Prius. Nossa! Caraca, como conseguiu ralar a roda aqui dentro, velho? Tá pega, mano. Vamos pegar lá, o Igor tá com essa vagonara que tá me prendendo, rapaziada. Aí, galera, quiser aí, a vagonara aí pra vendendo. Vamos lá pegar a roda aqui agora. Deixa eu ver se eu acho aqui. Ah, tem as rodinhas aqui de neve, né, pai? Ah, isso aqui dá pra pôr, né? É, não precisa ser a 18 lá não. Pode ser essa aqui mesmo. Ah, será que entra 15 no Hotroco, velho? Agora eu tô meio assim, hein? Vamos pegar essas rodas do Igor aqui. Pra poder instalar no Hotroco, poder fazer o check-in. Eu quero ver o tamanho. Porque ela é 18. Mas o perfil é baixo. E ali é 15. E o perfil é alto. Ah, é maior, velho. É melhor levar 18 mesmo. Vamos colocar essa aqui no Hotroco pra poder fazer o licenciamento, rapaziada. Vamos que vamos. Pronto, já carreguei as rodas aqui. Vambora, só de carregar essas rodas aqui, eu fiquei suando, velho. Jesus, mano, tá muito calor, velho. Vocês não tem noção do tanto calor que tá. Olha minha cara, velho. Jesus, só esse pouquinho, só pra carregar as rodas pra dentro, velho. Você tá maluco, esse Japão tá parecendo um calor demais, mano. Tá doido, velho. Vambora, nós. Tá lei, como que é? Vambora, papai. Já parei aqui, vou pegar um suquinho aqui de coconuts. Suco de coco. Bom, hein? Leite de coco, né, papai? Aquele jeitão, bora, bora. Aqui tem suco, tudo quanto é tipo. Ai, como que eu esqueci, rapaziada? Tem guaraná também, né? E ó, maquininha japonesa, rapaz. Não tem nada a ver com brasileiro aqui, ó. Guaranazinho Antártica, mano. Jeito. Ah, pai não resistiu, pegou um guaranazinho Antártica pra tomar, né? Com essa coisinha linda, minha baratinha preta aqui, emprestada. Vamos que vamos. Caralho, tem um áudio aí na frente aí? É um áudio? Ai, meu coração. Cheguei aqui em casa agora, vou tomar um Cup Noodles, né, rapaziada? Daquele jeitão. Vou colocar até um estilete aqui em cima pra poder gelar, né, pá. Esquentar um macarrão aí. E aí, enquanto isso, nós vamos assistir um Netflix ali, né, rapaziada? E daqui a pouco já vou voltar lá. Tô esperando, na verdade, enrolando pra dar uma caída nesse sol, né? Porque ninguém aguenta esse sol, cara. Muito calor demais, mano. Até doido. Agora nós do Guaranãzinho Antártica, né, papai? Daquele jeito. Opa, já até caiu pra fora ali, pô. Aí não, hein? Copinha Stanley. Vamos que vamos. Assistindo essa série aqui, ó. Sei que reformando o carro, sei lá o nome. Tá aqui, rapaziada. Outro probleminha. O Hotroco meu, ele tá roubando carga de algum lugar. Talvez pode ser desde a caixa de som que eu instalei lá. Eu tenho que olhar pra ver se ela tá ligada certinho. Já descarreguei as rodas aqui, ó. Agora vamos... fazer uma chupeta aqui no queizinho. Já abri aqui. Mano, o bagulho não chega mais perto que isso aqui, cara. Ele freou sozinho. Chegou aqui perto e parou. Freou sozinho, cara. Vamos abrir aqui e fazer da carga aqui na chupeta. Se abrir, né, rapaziada? Rapaziada, o cabo é curtinho, cara. E a bateria zerou de um jeito que nem abriu o carro abre. Não
não sei, tem que procurar o que, que tá roubando carga desse carro, velho. É só deixar ele parado que ele arria, velho. Nada do céu, velho. Tem que ter ânimo pra poder trabalhar nesse calor, cara. É muito calor, mano. Você é louco, cara. O vidro aqui, o retrovisor nem quer abrir, parece? Ou tá? Sei lá, eu. Era pra abrir, né, o retrovisor, né? Por que que não abriu? Ah, tá fechado ali. Será que vai, cara? Ixi, não vai, hein? Puta merda, velho. Acho que eu vou ter que deixar carregando um pouco aí, cara, esse trem. Vou ver se eu empurro esse carro um pouco mais pra frente. Pra poder ter espaço, cara. Pra poder... Não tem onde abrir aqui a porta aqui, é muito ruim. Deixar carregando um pouco a bateria aí. Agora fiz uma apelação aqui. Colocou dois cabos no vermelho. Pra poder funcionar. Será que eu tenho que colocar dois cabos preto também? Na verdade, acreditei que não precisa. Mas vou pôr mesmo assim. Quatro cabos vai ficar. E a bateria não tá... Tá muito fraca a bateria. Cara. Bom, agora acho que vai pegar, né? Ih, pai. Ô, meu pai. Vamos até abrir aqui pra fazer um barulhinho. Só pra o vizinho ficar puto. Já era. Jesus, mano. Negócio quase que nem ia pegar, cara. Acho que se eu não tivesse colocado os dois cabos lá, os quatro cabos ali, nem ia pegar não, cara. Ave Maria. Rapaziada, esse eu vou fazer um pouco diferente. Eu vou começar a fazer pela traseira. Vou erguer ele pela traseira. Erguer o chacô. Trocar as rodas. E depois a gente vai pra frente. O chacô, pra quem não sabe, é a suspensão a rosca, rapaziada. Coloquei os tocos ali, já começou a ventar, graças a Deus. Tá morrendo de calor. Vai ficar barulho no vídeo aí, mas... Pelo menos pra mim aqui vai ser melhor. Não sei se eu jogo um pouco mais pra frente, porque aqui vai ficar apertado pra poder mexer, ó. Rapaziada, já soltei ali. O vizinho já veio querer dar uns gritos aqui. Na hora que ele viu que eu tava aqui fora, ele calou a boca na hora, ó. Saiu fora. Bom, agora eu vou erguer aqui a suspensão, rapaziada. Deixar na altura mais ou menos boa. Pra depois a gente, né, como diz, voltar ao normal, sabe? Vou colocar um forca-gato ali pra poder ter uma noção aonde que tá. Pra depois voltar no mesmo lugar, sabe? Tá com um forca-gato aqui da outra vez, ó. Eu nem tirei. Só erguei então. Vambora. Aqui um total de 2. Eu acho que vai já, hein? Será que não? Eu tô meio assim, rapaziada, de tentar erguer mais e deixar tão baixo e ele não passar na altura. Mas eu acho que passa assim, porque a roda é grande, cara. A roda não é pequena. Falando nisso, eu tô mais é com medo desses pneus aqui, ó. Tá ruim lá, tá vendo? Ó, o lugar tá bem aberto, velho. Bom, vamos tentar, né? Vamos ver. O pezinho atrás ficou pra dentro do jeito que tem que ser, entendeu? Vamos lá. Agora vamos jogar ele um pouco mais pra trás pra poder mexer aqui. O vizinho deu um xilito aqui, velho. Ele ia dar um grito, tá ligado? Aí ele viu que eu tava aqui fora, que o bicho fechou a janela, escondeu lá dentro. Mas é que não dá pra desligar o carro, porque o carro tá com a bateria ruim, ficar ligando e desligando, aí a bateria, né, pai? Vou ter que fazer chupeta de novo. Rapaziada, ali aqui na frente, ele tá até no último já, de baixo. Olha como que tá embaixo lá. Então a gente vai tentar erguer aqui pelo menos vai uns 4, vai. Deixar erguer bem, velho. Pra não ter erro. Passar um olhinho aí e dá-lhe. Olha lá, rapaziada, deu 3, ó. 3 que levantei. Oh. Tá bom. A traseira eu acho que eu não levantei muito. Eu levantei 2. Mas tá bom, velho. Eu acho que já passa assim já. As rodas não é pequena. Acho que já vai que vai. Rapaziada, lembrando aqui que esse meu 86 aqui, ele tem
um adaptador da furação que passa de 100 para 114.3. Eu vou mostrar do lado de lá. Desse lado de cá, como já vou fechar, não vai dar tempo de mostrar para vocês. Mas do lado de lá eu vou mostrar. Essa roda não é feia, cara. Essa roda é bonita. Porém, como o carro tá largado, a roda fica estreita, né? Se fosse um carro normal, ia ficar bonita, velho. Falei com o Igor já. Essa roda aqui é bonita. O estilo dela. Já é. Erguei três, né? Do lado de lá atrás. Erguei três também. E aí embaixo pra ver. Tô tentando deixar a frente um pouco mais alta, que se caso o escapamento pegar, não pega ali. Aí, não quer entrar aqui, cara. Foi. Bom, vou fazer do lado de lá. Depois a gente testa pra ver. Você não ficou feio com essa roda, mano? O problema é que o carro tá largado, né, rapaziada? Se o carro tivesse normal, talvez essa roda ia ficar legal. O meu medo é esse aqui, ó. Se reclamar, dessa parte tá pra fora, tá vendo? Ah, tá pra fora aqui a roda, não pode, não sei o quê. Só que em cima tá pra dentro, né? Então, acredito que não dá nada, sei lá. Vou levar assim pra ver, né? Vamos ver se vai dar alguma coisa. Agora chegou meu ajudante aqui, ó a camiseta dele. 400 R. Olha o chinelinho. Não era não. Olha lá, cara, vai lá. Só. Só daí, ó. Moto, coti. Oxi, daí, co. Ai, tchucará. Correu? Ai. Daí. Oxi. Yoko. Só. Ok. Aqui, rapaziada, esse aqui que é o espaçador de furação 100 para 114. Tá vendo? Por isso que a roda ela fica um pouco pra fora, porque ó, tem um espaçador. Na verdade, dá pra me tirar esse pequenininho aqui, ó. E aí ele entra mais pra dentro. Dá pra me fazer isso. Ah, Nicolé, tá tomando tudo meu suco congelado aí, ó. Esse cara, olha lá. Vamos que vamos. Essa pastilha de freio logo vou ter que trocar também, cara. Ah, Nicolé, Ó, maçuga. É, que eu tô matando. Pera aí. Tá ao contrário, né? Tô matando. Olha lá, cara. Aí. Coti. Bora. Isso, ok. As rodas e a altura já está no jeito. Acredito eu que a traseira, rapaziada, ainda tá um pouco baixo ainda, cara. Sei lá, talvez pode ser que aumente um pouquinho a traseira. A frente tá tudo aí. A frente, não precisa mexer mais nada. Só a traseira que tá meio duvidoso. Não sei ainda. Bom, eu vou tentar passar o negócio aqui por baixo aqui, sabe? Pra ver se vai pegar ou não ali. Se não pegar, aí dá pra fazer. O certo é já levantar mesmo, mas pra não ter nem erro de pegar, sabe? Ah, não pegou nada, já era. Agora vamos colocar as lanternas, né? Eu já deixei as lanternas guardadas por causa disso mesmo. As originais, né? Pra poder fazer a vistoria e as originais pra pôr. Vamos tirar essas aqui que não pode e colocar as originais. Mano, eu não sei o que, que esse celular da Apple acontece, velho. É só esquentar um pouquinho e ele começa a desligar, mano. Eu fiz, coloquei pra fazer time-lapse. Ficou, na hora que eu comecei a mexer, ele desligou, velho. Ele diminui a tela e escurece e desliga, cara. Quando fica muito quente o aparelho. Agora aí ficou desse jeito aí, ó. Não fiz o time-lapse do lado de cá. Ficou assim, ó. Aí tá bom, fazer o quê? Esse celular tem hora, dá uma raiva, rapaziada. Não sei se é só comigo, mas... De dia, quando tá muito sol, a tela escurece, você não vê porra nenhuma, entendeu? É complicado, velho. Tá aí, rapaziada. Tá no jeito aí. Já tá mais alto, agora falta só trocar o escapamento. E colocar a setinha aqui no paralama da frente. E aí já era, mano. Aí fechou. Mandei mensagem lá pro tio lá, mas o tio tá de folga hoje, nem viu a mensagem, mano. É isso aí. Folga é pra isso mesmo.
Pra não... Que os que tem? Miti, miti, é. Cacunite tem? Miti. Pra olhar a rua, nem olha a rua, velho. Já sai correndo igual louco. Bom, rapaziada, já estamos em outro dia. Então eu quero mostrar pra vocês como é que o carro passou no licenciamento. O Titi fez pra mim. Eu tava viajando, não deu pra me fazer fazer. Então vou mostrar aqui como é que ficou o carro aqui na altura que ficou certinho. E aí vamos voltar o carro pro que tava antes, né? Eu vou tentar, acho que eu vou tirar um espaçador da frente, colocar um pouquinho a roda mais pra dentro, deixar um pouco mais alto a frente que tava pegando demais. E é isso aí, mano. Vamos que vamos. Vou começar pela frente. O Titi, ele ergueu mais a traseira, porque dessa luz da minha luz aqui até embaixo tem que ter 15 centímetros. O escapamento teve que acabar trocando também, porque parece que não deu. Isso eu não gravei, porque como eu não tava de viagem, então não tava aqui. Essa lâmpada aqui, que é um LED que corre, ele deu uma ideia legal. Ele colocou um tempo aqui, e aí a LED não corria, não fazia esse desenho assim. Ela parava, entendeu? Então hoje vamos começar pela frente, colocar as rodas da frente. Eu vou jogar ele de frente pra lá, vou trocar as rodas da frente, abaixar a altura, e depois vamos pra de trás. Vamos colocar ele virado de frente ali, e vamos fazer isso aí. E ficou desse jeito aí, mano. Então vamos que vamos, vamos voltar ao original. Original não, vamos voltar ao que tava, né? Vamos lá, cara. Olha o meu ajudante aí. Bora, mano, bora, bora. Já parou já, ó, tá. Deixa eu ir. Ixi, já esqueceu, ó. Deixa eu dar. Castê. Já pegou meu suco ali. Já castê. Corre novo, não. Corre novo, não. Já nem tô filmando pra vocês, velho. Já tô erguendo a traseira aqui. Já coloquei a da frente. Erguei um pouquinho mais aqui. Meio, erguei um pouquinho a frente. Tava muito baixo. Precisa arrumar esse quebrado aí. Jump! Vamos lá! Vale! Que tá na IT, que tá na... Ai, corre, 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 corre! Ai, um pouquinho mais alto a frente. Vamos colocar agora a traseira. Patinha anterior, olha como essa roda fica linda, velho. Agora é só trocar as lanternas e já era. E fechou, fechou total, mano. Graças a Deus, agora tá puxando 15 em 2 anos. Dá pra horizontar esses 2 anos aí. É isso aí, mano. Olha aí, bagunça de porta-mala. E eu vou ter que tirar algumas coisas daqui. Que preciso colocar uns negócios aqui, meu. A caixa de som lá. Acho que o Titi deve ter desligado algum fio ali, alguma coisa. Aqui tá desligada a caixa. Depois eu vou ter que dar uma olhada lá. Mas vamos instalar logo a lanterna agora aqui. Vou dar uma rolezinha aqui, fazer um teste. Pra ver se não tá pegando nada a roda, tudo certinho. E aí já era, papai. Dá um descansado que amanhã o bicho vai pegar. Tem que mexer um monte de coisa aqui, mexer um monte de coisa em casa. É complicado, né, rapaziada? Eita, nós. Um barulho de embreagem, ó. Bom, então é isso aí, rapaziada. Encerrando mais um videozinho por aqui. Espero que a galera tenha gostado do videozão aí. Tamo junto, rapaziada. Já deixa aquele likezão maroto. O videozão ficou meio doido. Começou assim, eu mexendo. Depois já o carro assim, já tirado a vistoria. Porque o Tiririca não gravou nada lá. Até porque também não falei pra gravar. Também agrava pra mim também. Que é chato, né, mano? O cara tá fazendo a correria dele. Mas vocês têm que ter uma noção tanto que deu negativo, velho. Ele me mandou uma foto aqui. Eu vou colocar essa foto aqui, velho. Todos esses carimbos vermelhos foi onde o carro foi reprovado, rapaziada. Dá uma olhada de quanto que foi reprovado. E ele apanhou pra poder tirar, mas agradeço o Titi aí. Valeu, TLS Garage. O Igor tá sempre mexendo nos carros dele lá. Também quando der eu mexo nos meus aqui também. Tamo junto, arigatô Titi. É nóis, rapaziada. Se inscreva no canal aí. Deixa aquele likezão maroto no videozão. Compartilha esse vídeo. Comenta aí. E nóis, mano. Fechou.